Seja muito bem-vindo ao canal da Marco Muratori Imóveis. Eu sou o João Ricchieri. Eu sou o Rafael Lemes. E hoje nós vamos apresentar para você uma casa espetacular, com muito diferencial, uma casa nova, dentro do condomínio Iporanga, aqui na região do Horto Florestal. Eu, particularmente, fiquei encantado, Rafael. E eu também. Eu fiquei muito empolgado desde o momento que a gente veio conhecer o imóvel com o proprietário até o momento que a gente veio aqui hoje para fazer esse vídeo. Fiquei bastante empolgado porque realmente, além de ser exclusividade, é um imóvel especialíssimo. E com muito detalhe que nós vamos mostrar tudo para vocês. Mas antes da gente começar esse vídeo, já vou pedir para vocês se inscreverem no canal, curtirem e ativarem o sininho. É isso aí, Rafael? É isso aí. Vamos lá? Vamos lá, pessoal. Vamos lá. Bom, essa casa, ela está localizada dentro do condomínio Iporanga, tá? Que fica na região do Horto Florestal. Nós estamos a cerca de mais ou menos aí do centro do Capivari até a portaria do condomínio, cerca de 7, 8 quilômetros, né? Acesso todo em asfalto. Pessoal, onde que é? Que localização que é? Que região? Então, assim, para vocês entenderem, tá? Nós estamos bem pertinho do Horto, né? Rafael, bom, acho que a primeira coisa que a gente já poderia também comentar sobre o imóvel, vamos falar um pouquinho desse terreno? Vamos lá. Dá primeiro da ideia do proprietário para vocês entenderem, né? Aqui ele adaptou a casa ao terreno. Vamos virar para cá, pessoal. A casa, tá? Então, vocês vão ver aqui que ele mexeu pouco no terreno. A ideia era não fazer muita terraplanagem, justamente para ter essa impressão de casa suspensa e ela não ficar afundada no terreno. Exatamente. Tá? E ele pensou até nos detalhes da parte de baixo para, né, para dar uma harmonizada no visual, né? Com certeza. E a gente vai mostrar os detalhes para vocês agora. Aqui tem o paisagismo, para quem conhece, do Jair Pinheiro. Pesquisa aí. Dá uma Jair pesquisada para vocês verem a qualidade, o profissionalismo. E aqui, ó. Vamos mostrar esse detalhe? Dá um zoom aqui para você ver, ó. Eles tiveram cuidado. Olha esse moranguinho aqui, ó. De colocar morango aqui nessa escada. Daqui até lá em cima. Então isso aqui tudo carregado de morango, imagina como é. Rafael, eu tô até com medo de pisar eles. Vamos subir pelo outro lado, viu? Vamos lá. Pessoal, nós estamos falando num terreno de 2.350 metros quadrados, todo gramado, todo ajardinado, todo cercado, Rafael. Né? O pessoal pode ver, né? Todo cercado com o alambrado baixinho. Então, se você tiver pet, você pode soltar. Sim, com certeza. E o cuidado, né? Demais. O cuidado que está esse jardim, essa grama, enfim. Vamos andando, pessoal. O pessoal ir conhecendo. Aqui nós já temos esse balanço. É um escorregador para criançada, né? E ficou muito legal esse platô aqui que ele fez. Um platô pequeno, mas aproveitou muito bem nessa área. E para você que tem filho, o espaço aqui, né? Esse jardim para deixar a criança solta. Olha os cuidados, né, Rafael? Tem também projeto de iluminação. Isso à noite, pessoal? À noite também é lindíssimo. Exato. Tem o redário, que eu acredito que cabe perfeitamente, né? Com esse terreno, com essa vista, com essa tranquilidade. A gente ficar sentado aqui no final de tarde, né? Vendo as crianças brincar no jardim. E a posição desse terreno, a posição que essa casa foi locada no terreno, Rafael, é assim, vista e pôr do sol. Porque o sol se põe nesse ponto, então ela pega o sol da tarde, é uma casa bem clarinha, mas daqui a pouco a gente vai falar da casa. Fica no vídeo, pessoal. A hora que a gente mostrar, vocês vão ver que valeu a pena, porque realmente é diferente, é bonito, é bem planejado. Deixa eu mostrar um detalhe aqui, ó. Olha, aqui os passarinhos estão vindo comer o caqui, mas olha aqui, ó. Olha que coisa linda. Então tem várias frutas aqui no terreno, né? E esse caminho com essa pedrinha branca, tem ali um chafariz, né, Rafael? É muito legal. Vamos mostrar aqui o chafariz?
Detalhe também, pessoal, vou adiantar para vocês, tá? O proprietário aqui, ele construiu para ele. Olha isso daqui, até o cuidado de colocar a cruzeta, fazendo os detalhes aqui, né, em volta do chafariz. Rafael, ele não economizou. Não economizou. Não é casa maquiada, que construiu para vender, nada disso. De maneira nenhuma. É uma casa que ele construiu para uso, né? Então, assim, é um estilo de construção moderna. Sim. Né? Vocês vão adorar. Vamos falar da casa lá. Vamos lá. Vamos continuar aqui pelo jardim? Vamos aqui, Rafael. Pessoal, e... Só um detalhe aqui, Diego. Observe também o cuidado que ele teve nessa parte de baixo. E o motivo da pintura preta é para realmente dar essa impressão dela estar suspensa, tá? Então dá para ver até a parte de baixo o cuidado que ele teve, as plantas que ele colocou. E conforme for crescendo, vai ficar mais bonito ainda. E aproveitando esse gancho, Rafael, nós temos ali um acesso, né, para embaixo da casa, com aquela portinha, que é onde está a casa de máquina do aquecedor, Sim. da água. Os aparelhos são aparelhos importados, Sim. italianos, né? Sim. A parte porque eu já tô entrando na parte da casa, mas eu quero deixar eles curiosos, Rafael. Eu quero mostrar lá os Mas detalhes. Vamos dando um gostinho. Vamos dando um spoilerzinho, pessoal, ficar com a gente aí. Vamos lá. E realmente... Pessoal, esse terreno aqui em Campos, para a gente é um terreno excelente, né, Rafael? Porque Demais. Aqui é tudo, né, pela topografia de Campos do Jordão, mas olha, ele é muito bem aproveitável, esses caminhos que ele fez. Realmente o arquiteto da casa, o Jair, estão de parabéns, né, Rafael? Demais, demais. É um cara, o arquiteto, né? O conjunto realmente ficou... Ficou excepcional. E é uma casa que realmente ele adaptou para Campos do Jordão. Olha esse ângulo. Vista, aqui, jardim, bonito. Tranquilidade. Olha o barulho, ó. É. O único barulho que vai ter aqui vai ser isso, né? Passarinho. Sem dúvida. É tucano. Ele plantou o jasmim também, né? Isso. É uma casa nova, então essa. Você vê que tá crescendo, daqui a pouco vai estar fechadinho. Dando mais privacidade ainda, já é uma casa que tem muita privacidade, mas você vai ficar com mais privacidade. E depois tudo fechado com as flores, imagina que coisa linda que vai ficar. Sim. Tanto desse lado, quanto do lado de lá, eu notei que ele colocou alguns liquidambers, né? Sim. E daqui a pouquinho, agora daqui a pouquinho chega aí já próximo ao inverno, ele já vai mudando de cor, já vai ficando com aquela... Fica muito bonito. Aquela folha meio avermelhada, Sim. coisa mais Sim. linda, né, Rafael? É muito bonito. Vamos lá. Vou mostrar a área de lazer, pessoal? Vamos lá. Vamos começar por aqui já. Bom, vou falar um pouquinho da piscina. Sim. É uma piscina aquecida, tá? O aquecimento, ela é feita por placa solar. Coloca um take aí da imagem das placas, por favor, pessoal, poder visualizar, né? É uma piscina com a pedra Ijal, Rafael? Isso mesmo. Mostra, pessoal, como é que fica ela aqui. Molhada, que coisa linda. Eu acho, particularmente, essa pedra, ela é muito bonita. E quando ela fica molhada, ó, aí ela dá essa tonalidade na água, né? Fica muito bonito. Iluminado, então, à noite, isso aqui fica espetacular. Rafael, ela é iluminada, tá? Ela é borda infinita. Borda Porém, infinita. Ele não encheu ela toda, né? Mas é só terminar de encher. Sim. Que ela tem a borda infinita ali para vista, realmente. Tem um detalhe muito interessante, que é também o vidro ali do lado, que dá para ver a parte interna aí com da certeza. Piscina, né? Com Integrado certeza. Com essa área espetacular vamos que lá, ele fez toda em madeira. Vamos lá. Ah, cromoterapia, por conta da iluminação, viu, Rafael? É. Já ia esquecendo de comentar também, viu? O cheiro da lavanda. Pena que o pessoal não consegue, não consegue, mas olha, o cheiro dela é fantástico. Consegue sim, é só agendar a visita que é, daí isso você aí. Vai sentir esse cheiro. Então, pessoal, aqui é a parte da onde a água cai aqui e retorna, né? Por conta da borda infinita. E, Rafael, que espaço aqui gostoso, não, espetacular. Hein? Espetacular. Maravilhoso. E os detalhes que a gente lindo, vem comentando, lindo, né? Lindo. Olha os detalhes, olha a espessura desse vidro.
A gente está apresentando para vocês uma casa de altíssimo padrão. Certo. Então, naturalmente, tudo que a gente está mostrando é de excelente qualidade, tá? Vocês vão perceber isso conforme o vídeo for passando aí. Tudo na casa foi pensado, planejado, tá? Ele escolheu as melhores qualidades, o que tem de melhor no mercado para colocar na casa. E a gente, eu já estou falando da casa de novo, né, João? A gente não consegue, né? Não, mas olha, pessoal, atenta os dormentes, as cruzetas, né? Olha que combinação, né? Exato. E, mas, você aqui, poxa, no inverno, com a piscina aquecida, o fogo de chão. Tomando um vinho. Fazendo marshmallow com a criançada. Pô, nesse visual gostoso, uma vista que você não vai perder nunca. Não tem nada para obstruir a vista, né? Isso mesmo. Então, realmente, para mim, é um dos melhores terrenos do condomínio em termos de localização. Rafael, e para ir para a criançada? Olha aí, ó. E observe também os detalhes, né? Além de ter o tobogã aqui, eles tiveram todo o cuidado de fazer de forma que fique com arquitetura bonita, né? Que se encaixe no terreno, que seja mais fluido, não seja uma coisa aí que foge da ideia, né? Ficou muito legal, realmente. Muito bonito. Realmente. E a criançada deve adorar, né, João? Com certeza, imagina. Sai da piscina, escorregador, volta. Muito bom. Vamos lá. Aproveitando que a gente já está aqui, nós temos essa área integrada, né? Então, é o fogo de chão, junto com a piscina, com a área gourmet, que deixa todo esse ambiente integrado, né? Eu vou mostrar um detalhe aqui, até tô com o controle no bolso. Aqui você abaixa também essa persiana também. Tudo eletrônico, né? Pessoal, um dia de inverno, tá aqui só na churrasqueira, tá um pouquinho de vento, então pode fechar, enfim. Olha, como a gente já adiantou falando isso, é uma casa tecnológica, então aqui você consegue tudo conectado no celular, tanto no controle quanto no celular, você consegue controlar individualmente ou por ambientes as persianas. Rafael, e olha esse detalhe, né? Inox, as portas de inox. Eu achei, né? Lindo, esse olha detalhe que, tá espetacular. Que bonito, né? E assim, essa combinação entre concreto, madeira... A estrutura, enfim, metálica, né? É isso aí. Rafael, essa casa, até pra gente falar um pouquinho... Ah, vamos mostrar aqui antes, tem mais um detalhe. A sauna, poxa, tá esquecendo. Uma sauna úmida, já com a ducha, né? Uma sauna também. Aí que, segundo o proprietário, fugiu um pouco dos padrões. Ele não queria aquele negócio branco, né, azulzinho, que todo mundo costuma, né, fazer. Ele fez uma coisa mais moderna. Rafael, vamos continuar mostrando a parte externa, vamos mostrar vamos tudo aqui fora? Vamos, né? Vamos. E aí depois a gente foca... A gente finaliza aqui. Isso. E a gente entra depois. Vamos lá. Pessoal, então aqui a rampa de chegada do terreno. Rafael, nós temos um pátio aqui de estacionamento de mais ou menos quantos metros? São 340 metros aproximadamente aqui, tá? E nós temos uma curiosidade que é importante ressaltar, que nós temos uma tecnologia americana pouquíssimo utilizada aqui no Brasil, que é o concreto drenante, tá? Então ele é permeabilizante. Então, em vez dele impermeabilizar e não absorver a água, exatamente, aqui ele absorve. Então você não precisa, você não vai ter acúmulos de água nessa parte aqui. Só para vocês verem o cuidado, exatamente, dos detalhes, tá? Isso aí. Não, e outro detalhe, Rafael, essa parede de cruzeta, né? Ficou muito bonito, muito bonito. Muito melhor lindo. Do que um muro chapiscado, exatamente, do que um murinho. Olha que é o que incomodava ele, segundo o que mais, ele falou. Né? É mais caro para você fazer, bem mais caro, sim, mas não tem, visualmente falando, enfim, é outra coisa, né? Ele não economizou em nada, pessoal. De jeito nenhum. E aqui, realmente, a riqueza está nos detalhes. Vocês vão observar aí na parte interna, na área externa, tudo. Daqui a pouquinho eu vou pegar a colinha de novo, para não esquecer de nada, hein, Rafael? É isso aí, vamos lá. Bom, aqui também ele colocou esse peitoral, esse gradil, né, também com as cruzetas. Sim. E aqui dá para o pessoal entender, né, essa outra lateral aqui da divisa do terreno. Aqui nós temos essas cerejeiras maravilhosas que daqui a pouquinho também vão estar dando flor, né, Rafael? É isso aí. E os pés de fruta ali, olha, caqui, realmente... Ressaltando novamente o projeto de paisagismo aqui, foi muito feliz, realmente é diferenciado, é qualidade... E foi cada detalhezinho aí pensado, ficou muito bonito. Com certeza. Ah, outra coisa que é importante falar também, né, João? Aqui tranquilamente você manobra o carro, porque olha o espaço desse aqui você pátio. Consegue parar dois carros, um do lado do outro. Você tem aquela parte ali da cobertura. Coberta. Né? Poxa, espaço aqui é que não, não falta. Falta. Dá para parar vários carros. É isso mesmo. Uma coisa que também acho muito interessante ter nas casas, nós temos
dois quartos aqui, né? Dois depósitos, vamos dizer assim. Esse é um pouco maior, inclusive tem bicicleta aí. E você pode usar para isso, para guardar bicicleta, para uma moto. Exatamente. Guardar lenha, enfim, né? É isso aí. Coisas de jardim. Isso é importantíssimo ter em casa, né? Ainda mais uma casa nesse porte, né? Às vezes você tem uma manutenção básica para fazer, você consegue colocar tudo aqui. Vamos lá. E aqui nós temos um banheirinho, que ele também pensou. O pessoal está no jardim, enfim, fazendo alguma coisa, o pessoal fazendo algum trabalho, tem um banheiro aqui para banheiro de serviço, né? Para poder usar, exatamente. É isso aí, vamos lá. Bom, vamos mostrar o interior? Vamos para o interior, estou ansioso aí para mostrar para vocês. Pessoal, vamos lá, vamos com a gente. Pode entrar, João, por favor. Rafael, já se deparamos com uma belíssima de uma porta de ferro, fechadura eletrônica, sim, né? E esse detalhe muito bonito também, né, de já ter o vidro aqui, que vocês vão perceber que a casa toda é envidraçada justamente para possibilitar essa vista espetacular, né? Pessoal, antes de qualquer coisa, eu já vou mostrar para vocês um dos diferenciais que eu adorei dessa casa. Olha isso. Às vezes as imagens falam mais do que palavras, não precisamos nem, né, falar nada, o pessoal já vai entender. É isso aí. Esse é um sistema importado que ele trouxe, né, para colocar aqui. Dá para você colocar também no sistema do celular, né? Porque é conectado via Wi-Fi, então você consegue controlar tudo por celular também. Realmente. Tanto as persianas quanto um outro detalhe que eu já vou adiantar para vocês. O piso todo da casa é aquecido. Enquanto então você tá vindo de viagem. Já vou abrir aqui para o pessoal. Você tá vindo de viagem, tá saindo da sua cidade, você quer chegar aqui em Campos e a casa já tá pronta para você? Você consegue, pelo Wi-Fi no caso, né, pela conexão que você tem e o aplicativo no celular, já deixar tudo quentinho. Pessoal, olha isso. Aqui também abre tudo, né? Essa porta retrátil. Vamos abrir tudo, Rafael. Vamos deixar tudo aberto. E essa é a vantagem da estrutura metálica, né? A possibilidade de ter esses vãos, de ter essa quina livre, né? Possibilita tanto a integração aqui para a área de spa, quanto a vista, né? Então não atrapalha nada, não tem coluna que atrapalha a vista. Ô Rafael, uma casa totalmente moderna, né? Sim. Porém, ela tem um estilo... É um estilo atemporal. Atemporal, ou seja, ela nunca vai sair de moda, exato, né? Exato. Então é uma casa que nunca vai sair de moda, e você nota esses detalhes das vigas aparentes, né? E querendo ou não, o concreto... A madeira e a estrutura metálica, eles combinam muito bem, né? Inclusive possibilita você ter esse tipo de vão, né? Esses vãos livres aqui, onde você não tem colunas, pé, né? Pé direito, né? Pé direito alto, exatamente. Bom, Rafael, aqui nós temos três ambientes, isso, né? Estar com a belíssima lareira, olha esse concreto, né? Em volta da lareira, uma lareira convencional a lenha, né? Vamos mostrar aqui já a cozinha? Bom, acho que também vale a pena a gente comentar esse, novamente, né? Igual lá a parte da churrasqueira, do inox, né, Rafael? Acho que vale a pena a gente falar de todos os detalhes, porque realmente, né, aqui, ó, vocês podem notar, né? Tem iluminação, é tudo de extrema qualidade, tá? Com certeza. E um detalhe também que a gente não falou para vocês, eu vou até chegar pertinho aqui. Essa casa é porteira fechada. Tudo que vocês estão vendo aqui fica. Fica tudo. Tá? Tudo. Olha aqui, ó, a qualidade disso daqui, pessoal, para quem conhece, isso aqui não é... Isso aqui é o topo de linha da Brastemp, tá? Então, vale muito a pena. Quem conhece aí sabe que é um investimento isso aqui. Tanto o fogão, quanto o forno, né? A geladeira. Essa combinação também, né? Escura, né? Do preto com o inox. E aqui é um cimento queimado, né, Rafael? Que, assim, junto com a parte de concreto, né? Sim. Realmente a combinação muito bonita, né? Exato, sem dúvida. E tudo integrado, né, Rafa? Pessoal, que era a ideia dele, né? Sem divisões, né? Vamos sair aqui, só o pessoal ver também essa... Eu até sentei no banquinho aqui para fazer uma... Tomar um café, alguma coisa rápida. Aqui a gente tem essa bancada, né? E aqui nós temos esse deck maravilhoso. Olha esse gradil também todo de vidro, né? Sim. Justamente feito para não perder essa vista, né? E olha tá sentado. E olha como que é Campos do Jordão, né, Rafa? A gente chegou aqui, começamos o vídeo, tava um sol
É verdade. Né? Agora já está mudando o tempo, está meio nublado. Poxa, que bom, mas gostoso. O pessoal vai sentir a casa com todos. E é bonito da mesma forma. Com certeza. Vamos lá. Vamos lá. Então nós temos esse belo deck. Até vou no, na outra ponta aqui para o pessoal. Isso. Vai por aí que eu vou por aqui. Uma ideia do tamanho, né, do deck. Olha que espaçoso, né? Olha que lindo o concreto aparente com o cano da chaminé, né? Realmente fantástico. Vamos entrar por aqui? Vamos lá. Rafael. Vi você entrando aí também e já acho importante ressaltar toda a parte de porcelanato. Porto Belo. Né? Então, todos os banheiros... Você já comentou, né? Mas vamos ressaltar, aquecido aqui, o ambiente todinho dessa parte de estar, né? A mesa de sinuca fica também, como eu já disse, né? Fica tudo na casa. E essa daqui, para quem conhece, é uma Black Ball, que é o topo de linha que nós temos aqui no Brasil. Olha aí. Pesquisa aí, pessoal. Por aí você vai vendo a qualidade das coisas Exato. Que tem na casa, né? Isso aqui ele fez um apoio, né, João? É um que dá para ele fazer um bar, né? O pessoal tá aqui curtindo, jogando uma sinuca. Tá aqui na sala, né? Você consegue preparar aqui, nós temos uma adega. Vou fechar aqui, pessoal, entender. Eu acho maravilhoso. Olha esse, olha esse painel ripado com essas iluminações, né? Que ele colocou no vão das ripas, né? Olha que lindo. E aqui nós temos uma suíte, né? Nesse piso térreo, né? Deixa eu pegar mostrar pessoal aqui também, né? A persiana também é automatizada. E olha a vista que você tem. Eu não vou abrir tudo, mas olha que visual que nós temos aqui dessa suíte. Rafael, outro ponto. Diegão, ó, calefação nos quartos, Rafael. Isso. Calefação nos quartos. Ele optou pela área social, ficar com aquecimento no piso, e as áreas íntimas ele colocar a calefação. Igual você comentou, isso aqui você consegue, ele consegue, ah, tô indo para Campos do Jordão, quero chegar lá, a casa já quentinha. Do aplicativo do celular, ele consegue ligar, deixar na temperatura que ele deseja. Que ele quer. Nós temos aqui também, ó, a parte do equipamento, né, que marca a temperatura, tudo, enfim. E um belo de um banheiro, né? Ah, vou entrar aí, mostrar um detalhe. O aquecedor de toalha. E olha o detalhe, cadê o fio? Embutido. Tudo embutido, Rafael. Então você vê, pensou em tudo, não é aquele, ah, vamos colocar um aquecedor, coloca, tomado. Não, isso mesmo. Tudo embutido. Olha aqui também, nós temos o piso aquecido. Aqui você consegue também regular a temperatura que você quer, né? Entra aqui, Diegão. Mostrar aqui o box. Olha a iluminação no lixo. Uma outra coisa importante, ducha de alta vazão. Então assim, o banho aqui, aquele banho, aquela água pesada, bem quente, uma delícia. Bom, então nós temos essa suíte no térreo. Sim. Rafael, e que sala de estar, hein? Não, é magnífica, magnífico. Que sala de estar. Que é uma coisa assim, surreal. É, para quem não está acostumado com isso, nós que estamos acostumados, que frequentamos casas de alto padrão, com vistas espetaculares, isso aqui é diferente, isso aqui é moderno, isso aqui é clean, né? E ao mesmo tempo, muito aconchegante. Não, então, um alto astral, Rafael, uma sensação gostosa de estar nessa casa, assim, sabe? Realmente tem um astral e tem isso, né? De você sentir realmente assim... Nossa, eu me acredito que a modernidade traz isso pra gente também, né? E deixa eu mostrar pra vocês um detalhe, pessoal. Alguns detalhes, tá? Toda a parte de iluminação, ele tentou fazer o máximo possível indireto. Então isso aqui à noite, você não vai ver lâmpadas, não vai ver nada. É tudo indireto. Como, por exemplo, aqui, essa parte aqui que ele fez embutido, né? Que ele tem esse vão no gesso. Aqui também. Detalhe na escada. Vocês vão ter o take aí passando para vocês, que a iluminação fica embaixo do corrimão, o cuidado até nisso. Realmente. E alguma coisa que eu esqueci de mostrar para vocês, mas que eu lembrei agora, aqui ó. O lavabo. Para servir essa área social, né, espetacular, não poderia ser um lavabo menos especial. Olha, tá? Olha que cuba diferente, né? Não, demais, demais.
ter toda essa bancada em concreto, com a cuba, nesse estilo, ficou muito legal. E olha esse metal também, que lindo, né? Muito, muito esse bonito. Esse detalhe dessa iluminação. Legal que o banheiro te permite isso, né? Dar uma fugida um pouco do padrão da casa, deixar mais contraído, né? Tem aqui o mictório, né? O vaso sanitário, que as mulheres particularmente gostam, né? Que o homem usa ali e ela ficou privada ali. Rafael, só para finalizar essa parte, tá. Aqui nós temos uma parte com armário, né? Também. Tudo novinho, Rafael. Tudo novinho. É uma casa nova, né, João? E uma lavanderia, né? Que você pode fechar aqui também. Enfim, se tiver uma roupa pendurada, o pessoal não vê, também tem armário aqui atrás. Tudo bem pensado. Ressaltar um detalhe. É uma casa que não possui muitos armários, porque o objetivo dele não era pesar a casa em armários, nessas coisas. Então, por exemplo, aqui você pode utilizar para colocar alguma coisa de louça. Alguma coisa de louça, potes, panelas, essas coisas, fica a seu critério. Porque o objetivo realmente é não ter muitos armários para ter esses ambientes abertos. E na lavanderia você tem um armário para guardar parte de produto de limpeza também. Sim. Então, enfim, dá para usar isso aqui realmente. É o suficiente, Rafael, né? Ah, você comentou aqui também da parte do forno, micro-ondas. Tudo, né? De poxa, extrema qualidade, não tem nem o que falar disso. Geladeira, né? Realmente. E aqui, ó, dá um foco aqui. Olha o detalhe da escada, tá? Toda de ferro. Então, ela, aparentemente, ela é suspensa, né? Mas eles fizeram aqui toda uma estrutura com solda, né? Com esses ferros aqui para dar sustentação na escada e deixar com esse aspecto, com esse vão livre aqui, né? Ô, Rafael, e aqui o detalhe da iluminação que você comentou, né? Que é no corrimão, né? Exato. Olha que bacana. Olha. A gente tem o corrimão embutido aí, né? Rafael, vamos mostrar agora. Vamos lá. A parte de cima? Vamos lá. Rafael, a gente não comentou ainda, qual que é a área total dessa casa? Essa casa tem um total de área construída de 410 metros. E aqui a gente já se depara com esse mezanino também, né? Com esse quadro vivo, olha que coisa mais linda, né? Rafael, e a vista, a gente vê muita mata, né? Muita área verde. Realmente é único, tá? É diferente, né? Olha isso os aqui... detalhes, né? Isso é exclusividade não só da marca Muratori, mas para a pessoa que comprar, gente, isso aqui é exclusivo, isso é único, isso é realmente uma coisa que acredito que seja uma conquista de vida, né, João? O cara conseguir ter a possibilidade de realizar um sonho, de ter isso aqui para ele, né? Ah, ele vai ter uma casa, realmente uma casa exclusiva, que esse estilo de casa hoje a gente não vê muito aqui em Campos, né? Sim, não vê. E um estilo assim... É novo, né? Que nem a gente comentou, e o pessoal adora esse estilo de construção, enfim, realmente. E vai pegar uma casa nova, né? Muito total, pouco usada. Com uma, né, qualidade tremenda. Extrema. Tremenda, tá? Tremenda. Vamos lá. Vamos lá. O que a gente tem aqui em cima, João? Nós temos duas suítes e um dormitório. Isso aí. Tá? Vamos deixar a master pro final? A master pro final. Vamos aqui. Vamos descer. Você ia falar isso? Eu ia falar isso também. Aqui também nós temos a persiana também, né, automatizada, que eu não trouxe, o controle ficou lá embaixo, mas também... Põe o take aí, pessoal, vê. Bom, aqui nós temos esse dormitório, também com a calefação, persiana eletrônica. Não é para ficar repetitivo, é para frisar mesmo essas qualidades que o imóvel tem, Rafael, né? Olha que vista. Olha que visual. Geralmente nós estamos acostumados a encontrar esse tipo de vista, porém não tem essa parte de baixo de vidro também, né? Isso aqui dá a impressão de ser de não ter parede, de não ter Exatamente. Nada mesmo, realmente não tem, óbvio, mas para possibilitar ter essa iluminação natural e essa vista diferenciada, né? Exatamente. Aqui ele fez para os filhos, né? Fez esse mezanino aqui para a criançada, que eles adoram, né? Isso aí. Realmente. Mesma coisa para calefação. Aqui é da persiana. Bom, aqui nós temos um roupeiro que atende aqui os quartos de cima, né? Isso aí. Olha, branquinho, tudo novinho. E é o suficiente, né, João? Não precisa mais. Não precisa de mais do que isso. Verdade. Isso mesmo. E aqui a gente já entra, né? Já se depara com essa pia dupla, tá? E com uma qualidade, assim, realmente diferenciada, né? Olha o tamanho do espelho, iluminação indireta, tudo de aqui, seguindo o mesmo padrão da casa, Rafael, né? Rafael, eu adorei essa combinação de... Exato.
de cimento queimado. Achei lindo, lindo, lindo. Ficou muito bonito mesmo, muito bonito mesmo. E pessoal, esse banheiro aqui, ele serve tanto esse dormitório aqui, quanto esse outro dormitório aqui. Porém, se você fechar isso daqui, ele fica uma suíte individual, tá? Caso não esteja utilizando esse dormitório que nós mostramos. Rafael, e esse quarto, ele é praticamente idêntico ao do lado, né? O mesmo tamanho, também com mezanino, né? Segue o mesmo padrão, né? E não precisa mais do que isso, né, Rafael? Sem dúvida nenhuma, gente. Né? Isso aqui é compacto, é útil, é, sabe? Tá perfeito, assim, pra uma manutenção simples, né? Nada muito... E o visual? Demais. O visual é lindo. Né? Eu nunca vou me acostumar com toda essa parte em vidro, né? Realmente, é diferente, né? Sempre tem a parede e a janela em cima, né? E eu sou suspeito para falar, realmente essa casa me agrada demais. E eu sou uma pessoa que sou extremamente detalhista. Eu reparo sempre nos arremates. Eu tava comentando com o João aqui nos bastidores. Você não percebe, você não vê nada, detalhes, você nessa não vê um casa, detalhe. Fala, tá? Poxa, a casa está perfeita, em perfeitas condições de manutenção. Rafael, e agora vamos à suíte principal. Suíte principal. Bom, eu não vou falar nada, eu não quero que você fale nada. Tá, deixa, vamos lá. Deixa a câmera falar pra gente. Olha que espetáculo, pessoal. Olha isso. Olha que coisa linda. Você acorda de manhã... E com um clique, você acorda no paraíso, né? Falou tudo, Rafael. Que coisa linda. Realmente, que nem no começo do vídeo que eu falei, né? Uma casa que me encantou, me encheu os olhos. Gostei muito, muito da casa. Tudo que ela oferece, a construção, realmente. A planta da casa, a vista, enfim. Tudo. Realmente... Em todos os sentidos, todos os detalhes, enfim, me agrada muito, muito, muito. Olha esse painel também decorativo, olha que coisa linda. É uma casa minimalista, né? Vamos falar dessa maneira, porque realmente ela não precisa de muito, né? Porque o principal tá aqui, que eu acredito que é a vista, né? A construção, que já é espetacular, e não precisa de mais do que isso, né? Com certeza, né? Aqui ele acabou aproveitando também, Rafael, ó, uma mesinha para escritório, né? Vamos trabalhar daqui. Que isso? Olha. Não. Pô, imagina. Acorda chato, de manhã. Né? O cara trabalhando aqui, curtindo esse visual, é muito ruim, Rafael. Não, será que ele consegue trabalhar? Eu acho que aqui é que consegue, sabia? Pior, porque né? A paz que ele encontra aqui, verdade. Ele não vai encontrar em nenhum outro lugar. Verdade. Aqui também, essa suíte com calefação, né? E esse banheiro? Olha isso. Olha o detalhe das duas duchas, né? E pessoal, aqui só para explicar para vocês, tem a ducha dupla e tem um detalhe interessante que vale ressaltar. Tem as vazões, né? Que é a quantidade de água que sai na ducha. E essa daqui é uma das mais fortes que tem. Então, é para tomar aquele banho, assim, espetacular, nessa vista espetacular. É para relaxar mesmo. Pessoal, além de tudo isso daqui, ó, da vista, da ducha, né? A gente tem o vaso sanitário todo tecnológico, né, João? É, um vaso eletrônico, Rafael. É com assento e água aquecida. Ele tem também ducha higiênica embutida, descarga automática. Realmente, viu? É espetacular. É diferente. É diferente. É diferente. É mais um diferencial da casa, né? E aqui também, né? A gente não falou, ele fez a pia separada. Então ficou toda essa bancada aqui num tamanho muito bom, né? Tem a parte de móvel planejado aqui para atender as coisas que tem que guardar, né? O vidro, o espelho, perdão, até o topo, que ficou muito legal também, né, João? Rafael, gostei do detalhe, né? Dessa... Ela imita uma pedra, né? Olha que coisa linda, Rafael. Sim, realmente, realmente. E um belo de um closet, né? Belíssimo de um closet. Aqui, ó, só para vocês terem uma ideia da dimensão. E outra coisa também, vê se você consegue me pegar aqui, Diego. Olha a altura do pé direito, tá? Eu tenho 1,80, então já dá para vocês terem uma ideia. A casa realmente passa essa impressão de espaço, né? Ambientes integrados, pouquíssima parede, né? Poucas divisórias.
O estilo dela é como se fosse, né, é uma água só, né? Sim. Então essa lateral aqui, ela ficou com o pé direito bem alto, e mesmo na parte mais baixa, né? Mesmo assim, né, Rafael? Vai também lá, só o pessoal entender a altura, ah, não, claro, é, não claro. É tão baixo. Não, não, de maneira nenhuma, João. Olha aí, ainda para você chegar até o forro, né? Realmente. Muito bonito, muito bonito. Realmente uma casa diferenciada, tecnológica, nova, moderna. Tem inúmeras coisas aí que a gente tem para atribuir a essa casa, porque realmente é uma mercadoria diferente, com uma qualidade excepcional, difícil de a gente encontrar aqui em Campos do Jordão, né? Rafael, eu fiquei apaixonado nesse detalhe da lareira. É. Achei lindo, lindo demais. E aí já saiu o sol de novo. Já saiu o sol. Olha que bacana. É isso aí. Vamos finalizar esse vídeo lá embaixo, João? Vamos lá embaixo. Vamos achar um canto especial pra gente finalizar. Deixa seu like, compartilha, deixa seu comentário aí e ativa os sininhos, porque isso aqui é só o começo, tá, pessoal? Só aqui na Marco Muratori você encontra esse tipo de imóvel com exclusividade. Pessoal, e não deixe de nos acompanhar, né, Rafael? Imóvel exclusivo da Marco Muratori. Só aqui com a gente você vai achar esse tipo de mercadoria. E um detalhe, hein? Imóveis precificados, pessoal. É isso aí. Esse tipo de exclusividade, esse tipo de qualidade, você só encontra no canal da Marco Muratori, né? Só encontra com a Marco Muratori. Nós estamos aqui realmente para, além de apresentar esses imóveis incríveis, apresentar boas opções de venda, tá? Super. Bom, Rafael, eu queria comentar mais uma coisa ainda sobre o condomínio. O condomínio Iporanga, a área total dele, pessoal, são mais de 3 milhões de metros quadrados, né? Sendo que quase 50% dessa área, Rafael, é área preservada, é área verde. Então o condomínio ele oferece um lazer, tem quadra de beach tênis, quadra poliesportiva, quadra de tênis, tem lago, tem lugar para você fazer caminhada, tem cachoeira, né? Sim. A gente esqueceu de comentar isso no início do vídeo, tem um heliponto também aqui. Sim. No condomínio. Então, se você tem um helicóptero, você pode vir, pousar, só não pode ele ficar, dormir, vamos dizer assim, né? Estacionado, você né? Estacionado, você tem que chegar, descer e voltar. Mas tem também essa... Mais essa comodidade, com né? Com certeza, né? Segurança 24 horas também, segurança, pessoal. Aqui Honda. Você sempre vai encontrar com a Honda, né? Eles têm vários veículos aí circulando, com uma área muito grande, mas circulando dentro do condomínio. E por tudo que oferece, nós vamos deixar aí na descrição o valor do condomínio, que vocês vão ver que é um valor bem atraente, não é um condomínio caro. Sem dúvida. Por tudo que oferece, né, Rafael? Com certeza. Rafael, acho que é isso, né? É isso aí. Espero que a gente tenha trazido todos os detalhes da casa, que a gente possa ter, né, passado a sensação realmente como se você estivesse aqui no imóvel. Uma casa que não tem o que falar, né? Sim, realmente. Eu fiquei muito feliz de apresentar essa casa. A gente, como corretor, visita muitos imóveis, né? E quando a gente tem esse tipo de mercadoria com exclusividade, a gente fica muito feliz em trabalhar, né? Realmente é uma qualidade absurda, é um investimento realmente feito para si próprio, né? Ele não fez aí para vender, tanto que a gente observa nas cruzetas, no concreto tecnológico, tudo que ele fez foi pensando para ele, na família, em tudo, né? E aí por motivos pessoais aí ele vai ter que vender o imóvel e alguém vai ter a sorte, a felicidade de adquirir esse imóvel aqui. E uma casa moderna que oferece tudo que você precisa aqui em Campos, né? Exato. Tudo. Exato. Oferece tudo. Enfim, acho que as imagens falaram por si só, né, Rafael? Sim. Pessoal, espero que vocês tenham gostado. Te agradeço aí a você que nos acompanhou até aqui. Rafael, obrigado mais uma vez. É isso aí. Pessoal, tem a descrição do vídeo aí, né? Com todos os detalhes, maiores informações técnicas também para vocês poderem tirar as dúvidas. Mesmo assim, qualquer coisa, pode entrar em contato. Sem dúvida. Vamos trocar uma ideia. Faça aí os seus comentários, o que vocês acharam, que parte da casa que vocês mais gostaram, né? E estamos aí disponíveis para agendar uma visita e apresentar em loco esse imóvel espetacular para vocês aqui em Campos do Jordão. É isso aí. Ok? Muito obrigado, pessoal. Obrigado. E aguardamos vocês no próximo vídeo, hein? Até lá.